Programação Bar Túnel do Tempo, Semana da Pátria. Nesta quinta-feira, reggae do Energético Fusion, com as radiolas Ajaxon FM Túnel do Tempo e FM Magno Roots. Promoção até às 10h30. As mulheres liberadas e homens da compra do ingresso ganha um Energético Fusion e uma cerveja. Nesta sexta-feira, reggae da Independência, com a banda Barba Branca, de Alcântara, Maranhão. O príncipe do reggae, Nat Naipson. Promoção até às 10h30. As mulheres da compra do ingresso ganham uma cerveja e homens da compra do ingresso ganham um Energético Fabi. Programação Bar Túnel do Tempo, Semana da Pátria. Neste sábado, reggae dos 400 anos e aniversário de São Luís. Participação especial da equipe Megabytes. Promoção até às 10h30. Eles e elas na compra do ingresso ganham um cervejão. Neste domingo, encerramento do aniversário de 400 anos de São Luís. Churrasco liberado. Promoção de 5 até 8 da noite. As mulheres liberadas e homens da compra do ingresso ganha um show no Bar Túnel do Tempo. Parabéns, Ilha do Amor. São as fotos do Bar Túnel do Tempo.